noite. Estar aqui anfitriando as palestras de terça-feira e não tem como não ficar ainda mais feliz na presença de dois grandes queridos irmãos, o Alex, que é o palestrante dessa noite. Dispensa comentário, tenho certeza que todos aqui conhecem o Alex. E o Totti também, querido irmão, que está aí junto do seu Nilson e toda uma equipe muito bem preparada e muito bem dedicada, organizando, coordenando os trabalhos das terças-feiras. Antes de abrir a palavra para todos vocês, bom, pelo menos, boa noite, né, Alex? Boa noite, Totti. Boa noite, Karina. Boa noite, Alex. A todos os nossos, as pessoas que estão nos acompanhando pelo Face e pelo YouTube, né? Sejam bem-vindos. A nossa noite seja abençoada. Alex, fala um oi. Boa noite a todos. A todos os presentes, encarnados e desencarnados. Exatamente, Alex. Aqui é um espaço seguro onde a gente pode ter esse tipo de pensamento, porque ele é muito importante e certamente os nossos amigos espirituais, né, recebem também esse compartilhamento de sentimentos, de boas vibrações e nada mais, né, adequado do que o tema que você se propôs a falar essa noite. Mais uma vez, boa noite àqueles que estão chegando aqui, né? Nós temos muito comentário de boa noite, ah, Alex é sucesso, né? Aqui a Amanda, a Neuza, sempre no boa noite a todos, olha a Tânia, olha que bonito o seu nome escrito, Tânia, que diferente, né? Que bom que você está aqui conosco, né? Boa noite, amigos. Aqui a Shirley Agoretti, né? A Jojo está aqui. A Jojo não falta, gente. É impressionante a Jojo, ela está sempre aqui, né? Quem mais? Ah, e tantas pessoas. Desculpa se eu não coloco o seu nome nominalmente aqui, indicando, mas saibam que vocês estão todos sempre bem recebidos, amparados aqui. A Jojo, cadê a Jojo aqui? Pronto. Antes da gente começar a fazer a prece de abertura e a gente começar com a preleção das reflexões dessa noite pelo irmão Alex, eu queria dar dois recadinhos só para deixá-los e deixá-las bem antenados com relação a isso. Primeiro, que não sei se vocês perceberam na abertura, a gente colocou aqui a divulgação de um outro trabalho da casa, já antigo, feito pela Eurídice, coordenado pela Eurídice, pela Márcia também, que está participando ativamente dessa atividade. E elas estão, assim, se debruçando sobre lindas temáticas, trazendo a esse grupo. O atendimento também é feito por plataformas digitais, não é? E é o Repensando a Vida, segundas-feiras, às 20 horas. Então, eu convido vocês a visitarem o site do Obreiros, as redes sociais, Facebook, Instagram, para que vocês vejam lá as orientações de como participar, tá? Então, é mais um trabalho que a casa trouxe, um trabalho já antigo, muito forte, potente, né? E traz uma oportunidade de refletir temas atuais, né? E com a querida Eurídice, que sempre nos conduz de forma salutar. E também lembrá-los e lembrá-las que a CEOB, além das palestras de terças-feiras e todas as atividades que vocês bem encontram aqui, encontraram na abertura e encontram no site, nas redes sociais, também há um bom tempo, quanto tempo, Totti? Mais de um mês, né? Faz um mês e pouquinho? Um mês e pouquinho, a equipe da terça-feira, o Totti, seu Nilson e todos os passistas e os dialogadores reestruturaram e apresentaram a proposta que está sendo muito exitosa, muito importante, colhendo frutos muito incríveis, com depoimentos emocionantes, que é o diálogo fraterno. Então, é muito importante que, se você se sentir precisando debater, conversar com alguém de forma mais íntima, de forma mais intimista, de forma mais individual, então a gente convida todos vocês, né? Ali na apresentação tinha as orientações, mas basta entrar no site do Obreiros, eu vou deixar aqui o site para vocês, aqui embaixo, passando por enquanto, que vocês podem acessar, e lá tem um banner, né, uma informação que ali é como que funciona, os dialogadores entrarão em contato com você, mas primeiro você vai preencher um formulário, se identificando com informações muito básicas, o seu nome, o seu telefone,
e o contato será feito pelo WhatsApp, agendando então esse encontro virtual, para que vocês possam debater, dialogar, e a luz da doutrina espírita poder ser amparada nas nossas dificuldades, ansiedades ou compartilhamento de ideias, tá? Sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas, porque essa equipe de terça-feira está se dedicando muito, muito, muito para essa atividade que está sendo muito importante para todos nós. E isso sem contar também o pessoal dos passes das quartas-feiras, o grupo de pais, mocidade, evangelização, grupos de estudos. Então tem oportunidade para a gente serenar o nosso coração, a começar hoje com o diálogo e a apresentação do Alex. Vou fazer uma prece de abertura para que todos nós possamos, né, nos envolver nesses fluidos tão maravilhosos do plano espiritual e para a gente começar, então, a atividade desta noite. Convido a todos para fechar os seus olhos, elevar o pensamento ao alto, agradecendo a Deus nosso Pai pela bênção da vida, mas direcionando os nossos pensamentos a tantos irmãos e irmãs que carecem nesse momento dos fluidos necessários para a recuperação do corpo físico e o serenamento das mentes nas angústias espirituais e mentais. Pedimos, Senhor, que os nossos lares recebam luzes do mais alto, protegendo esse ambiente, deixando-o confortável para ser um celeiro sempre de luz, de paz, um refúgio seguro, onde possamos sempre, na leitura do Evangelho, nas atividades da Casa Espírita, onde fazemos o Evangelho no lar, onde fazemos nossas meditações mais profundas, que todas elas possam contribuir para a nossa evolução, para nosso fortalecimento como ser humano, na nossa fé, na nossa esperança e da nossa família. Que assim seja. Alex, seja muito bem-vindo. Uma pena que a gente não está juntinho para dar um abraço forte, esse abraço bom que você dá na gente. Mas eu e o Toti estaremos aqui, né? Do ladinho, ansioso pelos aprendizados desta noite. Viu? Muito obrigada por ter aceito o convite. Ô, Karine, eu queria que você mostrasse a apresentação. Eu coloquei já. Oh, meu Deus! Peraí que agora... Ixi, como é que eu faço? Peraí que agora eu fiz um rolelê. Eu vou tirar o Toti, vou me tirar... Mas você passa, Alex? É isso? Você consegue, passa. Né? Ah, ok. Então... Pronto, obrigada. Boa palestra, Alex, obrigada. Deixa eu ver. Boa noite a todos. Que Jesus nos abençoe e nos fortaleça. E a noite de hoje a gente vai refletir um pouco a respeito do passe, né? Esse recurso tão importante e que constituem um dos recursos terapêuticos espíritas, dos mais importantes, e que Jesus retratou bem em todo o Evangelho, né? A gente vai refletir um pouco sobre a importância desse manancial de fluidos, de bênçãos, de possibilidades de recuperação, de equilíbrio, e que acredito que toda a Casa Espírita oferece, né? E que a gente, nos momentos de fragilidade, nos momentos que a gente precisa, nos momentos que a gente sente a necessidade do reequilíbrio, a gente sempre recorre ao passe, né? Então a gente vai refletir um pouco a respeito desse recurso. Antes de a gente entrar, eu trouxe algumas notícias, alguns mitos, verdades e pesquisas atuais a respeito do passe. Assim como é um recurso que não é propriedade do Espiritismo, mas várias outras tradições religiosas usam também, com outras denominações, e aí muitas informações e muitas ideias se misturam e às vezes confundem todos nós, né? Então eu trouxe aqui alguns mitos, alguns que, digamos assim, se propagaram pela internet. Houve uma divulgação em massa, uns anos atrás, ainda hoje, né? Essas informações vêm à tona com relação ao passe. A primeira é essa aqui. Física quântica, USP confirma eficácia do passe magnético.
Eu acredito que muitos receberam essa notícia, essa matéria, né, em vários grupos de estudo eu recebi. E aí, quando a gente vai analisar a profundidade da informação, ela não procede, né? Primeiro que uma instituição de pesquisa ela não se posiciona diante de uma temática, porque você pode ter inúmeros grupos de pesquisa ali que, inclusive, podem ser divergentes entre si. E, na verdade, a informação não foi essa. Isso foi o que alguém pegou e propagou. Na verdade, a informação é essa aqui. Avaliação de efeitos da prática de imposição de mãos sobre os sistemas hematológicos e imunológicos de camundongos machos. Então, um rapaz, o Monese, ele no seu, na sua dissertação de mestrado, ele pesquisou o efeito da imposição de mãos e o passe na ciência, assim, na linguagem acadêmica, ele é conhecido como toque terapêutico, né? Então, o trabalho dele foi aplicar a impostação de mãos sobre os camundongos que tinham alguns tumores e observar o efeito, se havia alguma reação àqueles que foram submetidos e àqueles que não foram. E, na verdade, foi essa pesquisa, né? Então, isso é um pontapé inicial, não tem nada confirmado, não tem nada, o que se observou não tem nada, digamos assim, a ver diretamente com a eficácia do passe magnético. Observou-se alguns resultados, né? Mas aí aquilo que é divulgado de maneira incoerente. E a gente precisa ter muito cuidado. Então, isso foi um mito, né? E a verdade é esse trabalho. Quem quiser acessar depois, é só entrar em contato conosco que vocês vão ver a pesquisa a respeito da imposição de mãos em camundongos. Um outro muito famoso foi o poder curativo da água, do Dr. Masaru Emoto. Esse propagou, ainda hoje, percorre os nossos WhatsApp, as nossas redes sociais, porque foi um trabalho que se propagou no mundo inteiro, né? O Dr. Masaru Emoto, na verdade, ele é fotógrafo, né? Incorretamente ele usa o pronome de tratamento doutor, mas ele é fotógrafo apenas. E ele, digamos assim, fez um experimento em que ele pegou algumas amostras d'água, submeteu essas amostras de água a diversas músicas, com diversas intenções, e depois submeteu ao processo de congelamento e observou os cristais que foram formados. Ele percebeu que a água que foi submetida a uma melodia clássica, a uma música clássica, a uma música com um conteúdo que ele considerou elevado, ela formou cristais de uma forma harmoniosos, bonitos. E aí ele colocou a voz do Adolf Hitler e também um rock metal, que no conceito dele seria algo de baixo nível. E aí os cristais se formaram de maneira incoerente, irregular e tudo mais. E isso se propagou. E muitos pesquisadores se interessaram e pediram a ele a metodologia, né, do trabalho, como é que foi feito, e nada dele apresentar. Ele não apresentou, só que o livro dele se tornou um best-seller com 2 milhões de cópias vendidas, e ainda hoje esse experimento, é um pseudo-experimento, né, que não tem comprovação científica nenhuma, se propaga em nossas redes sociais. Então, esse é o Dr. Masaru Emoto, que é fotógrafo. Uma outra notícia, médicos pesquisam a influência do passe espírita para tratar a ansiedade. Isso é uma verdade, né? Eles estão pesquisando. E é importante a gente lembrar que não se refuta estudo com opinião, mas sim com pesquisa, né? E aí, algumas pesquisas atuais com relação à terapia complementar, né, espírita. Esse artigo, eles fizeram a revisão de várias evidências científicas envolvendo as terapias complementares espíritas, inclusive o passe, e o toque terapêutico na cicatrização de lesões da pele de cobaias. Eles também fizeram esse trabalho. A utilização da água energizada com o toque terapêutico, ou seja, água fluidificada com o passe, na cicatrização de lesões na pele de camundongos. E eles obtiveram resultados interessantes. Então, pouco a pouco, aquilo que era da esfera apenas do campo da religião
está se aproximando cada vez mais, se efetivando enquanto realidade científica. Né? Isso é muito importante para todos nós. E o passe ou a imposição de mãos, ela foi incluída pelo Conselho Nacional de Saúde como prática integrativa e complementar. Não só ela, mas todas aquelas terapias que a gente antigamente chamava de terapias alternativas, como aromaterapia, homeopatia, a medicina tradicional chinesa e várias outras terapias com seu valor importante no seu contexto, né? Mas na casa espírita, a única terapia que a gente utiliza é a imposição de mãos, ou melhor, a fluidoterapia, né? Que envolve o passe e a água fluidificada. E a gente, quando fala do passe, é importante a gente conhecer, saber que ele faz parte da terapêutica espírita, ou seja, a casa espírita oferece um manancial de recursos no atendimento às nossas aflições, às nossas necessidades em termos de saúde, de doença, de transtornos, de perturbações emocionais, de perturbações obsessivas. E podemos classificar esses recursos de duas maneiras, né? Um são os recursos subjetivos ou internos, ou seja, aqueles recursos que dependem exclusivamente da gente, como a prece, a meditação, o estudo, a reforma interior, a ação do pensamento e o poder da vontade. São recursos subjetivos que dependem da nossa mobilização, da nossa vontade, né? E existem, na terapêutica espírita, os recursos objetivos ou externos, que faz parte da fluidoterapia, que envolve o passe e a água fluidificada, o evangelho no lar, o diálogo fraterno, a ação do bem e a reunião de desobsessão. Então, esse conjunto de recursos subjetivos ou objetivos compõe a terapêutica espírita, que podem nos ajudar e que ajudam as pessoas quando elas procuram a instituição espírita. E a gente vai tratar especificamente do passe, né? Então, a gente parte da compreensão que vem a ser o passe, né? E aí Emmanuel, no livro O Consolador, ele diz o seguinte: como a transfusão de sangue representa uma renovação das forças físicas, o passe é uma transfusão de energias psíquicas, com a diferença de que os recursos orgânicos são retirados de um reservatório limitado e os elementos psíquicos o são do reservatório ilimitado das forças espirituais. Então, aqui Emmanuel faz uma comparação entre a transfusão de sangue e a transfusão de energias psíquicas. Uma tem recursos, tem fonte limitada, porque você faz a doação de sangue, né? Tem uma quantidade X que você, e é sempre limitado. Você não pode exaurir o ser humano através da transfusão de sangue. Mas a transfusão através do passe, a transfusão de energias psíquicas, ela é obtida a partir de um reservatório ilimitado, que é o fluido cósmico universal. Embora ela utilize as nossas energias, a nossa bioenergia, ela lança a mão também do fluido cósmico universal que permeia todo o universo. Então, o passe seria essa transfusão de energias psíquicas. E qual a finalidade dele? No que é que o passe pode nos auxiliar? Ele é uma transfusão de energias anímicas. Isso quer dizer o quê? Quer dizer que quando a gente está naquele momento que a gente está debilitado, né, fisicamente, em termos de vitalidade, não tem disposição para nada. Então, ele é uma transfusão de energias anímicas. Ou seja, ele é uma transfusão de energia de fluido vital. Então, ele atende a essa necessidade. Além disso, ele favorece o equilíbrio da mente, diz André Luiz. Nos auxilia no equilíbrio e na harmonia da nossa mente, dos nossos pensamentos, naquele momento em que parece um turbilhão de ideias, né, de pensamentos, de emoções e de sentimentos que tomam conta do nosso campo mental. Além disso, é um apoio no tratamento médico. Ele não substitui o tratamento médico, ele é uma terapia integrativa e complementar ao
tratamento médico, né? Então, ela é um recurso de apoio. Ele é um bloqueador, segundo André Luiz, de alucinações depressivas também. Então, tem uma forte ação com relação à questão da depressão e, além de ser um fator de asepsia também. Asepsia mental, asepsia do corpo espiritual, da emoção e do nosso corpo físico também. Então, esses são alguns apontamentos com relação às finalidades do passe. Ou seja, resumindo, ele nos auxilia em nosso reequilíbrio orgânico, psíquico, perispiritual e espiritual de todos nós. Então, ele é amplo nessas possibilidades, mas só que ele não substitui, ele é um recurso auxiliar ao campo médico e ele não pode jamais ser substituído por nenhuma terapêutica médica que foi prescrita por um profissional. Ok? E como gênero de auxílio, ele não apresenta nenhuma contraindicação. Ele é sempre valioso no tratamento devido aos enfermos de toda a classe. Então, o passe ele não tem contraindicação. Né? Onde o passista, ali naquele trabalho, ele se coloca à disposição da espiritualidade superior, oferece as suas forças anímicas, ou seja, o seu fluido vital, e o plano espiritual, fazendo o diagnóstico do paciente, vamos dizer assim, daqueles que estão à frente, necessitando e carecendo do passe, ele faz uma análise, né, de acordo com os recursos da espiritualidade, utilizando equipamentos ou o potencial dos espíritos mais adiantados, e a partir daí, fazendo uma combinação entre energia, entre fluidos do plano espiritual e fluidos anímicos, energias anímicas do próprio passista, ele faz essa combinação e aplica a bioenergia de acordo com as necessidades de cada um. Né? Então, ele não tem contraindicação e é valioso recurso para qualquer tipo de enfermidade. E quando a gente fala do passe, né? Nesse momento em que estamos afastados fisicamente das casas espíritas que participamos, sentindo uma falta enorme, sentindo a presença, a falta da presença física, né? Essa experiência da pandemia está dando oportunidade da gente perceber o valor, né? A importância do ser humano em nossas vidas. E aí a gente tem sido muito recorrente nas atividades, utilizando as plataformas digitais no movimento espírita, a utilização da palestra, né, da palestra virtual, vamos dizer assim, e a utilização também de preces, vibrações e do passe. E isso já existia, né, só que a gente, digamos assim, assumiu uma nova conformação, porque nós podemos classificar o passe, existem duas modalidades de acordo com a distância dos participantes. Nós temos o passe presencial, que é esse que todos nós conhecemos, né? Estamos lá no obreiro, vamos, no Obreiros do Bem, naquele salão, vamos mentalizar agora, né, Obreiros? Naquele salão enorme, e aí termina a palestra, é feita a prece, e aí a gente já se coloca à disposição, né, em receptivos ao trabalho. Aí forma-se a fila, e aí as pessoas vão adentrando as salas de acordo com a quantidade de cada uma delas. Então, esse é o trabalho presencial, do passe presencial que todos nós conhecemos. E existe uma outra modalidade que sempre existiu, que sempre foi utilizada também, que é o passe à distância, né? Onde muita gente tem falado, tem chamado de passe virtual. Assim, é uma visão minha. Eu não concordo muito, não gosto muito desse termo virtual, porque quando a gente vai no sentido da palavra, virtual, ele tem um sentido literal daquilo que não é real. Só que o passe, ele é real. Né? E o passe, quando as pessoas falam passe virtual, às vezes dá a entender, parece que os fluidos vão percorrer os fios da internet e entrar pela nossa tela e nos envolver. E não é isso que acontece. Na verdade, é o passe à distância, né? Onde existe um emissor, um grupo que se concentra e reúne um manancial de fluidos anímicos,
né, de fluidos vitais, junto com os fluidos espirituais, e o plano espiritual direciona para onde as pessoas estão mentalizando. Esse é o passo à distância, que é o que a gente, é o que a gente tem feito, e é o que essa atividade, às terças-feiras, tem feito toda semana, né? Esse passe à distância. Então, o passe à distância também é chamado de radiação. Nós temos um grupo de radiação mental no Obreiros, né, que já funciona há quase 2 anos, e a gente fazia a nível presencial. E desde que iniciou a pandemia, desde março do ano passado, a gente passou a fazer pelo Google Meet. Aí, de início, a gente sentiu uma dificuldade, né? A gente estava meio perdido, mas aos poucos a gente foi percebendo, né, que o campo que se forma, na verdade, o processo de que nos une é a mente e o nosso coração. Mais que nunca, através dessa experiência, a gente tem percebido que o que nos une realmente é a nossa mente e o coração, porque tem funcionado perfeitamente. A gente se sente num momento de radiação, com 12, 13 pessoas por semana, parece que a gente está ali fisicamente reunidos. Porque existe um fator importante nessa questão do passe à distância, né? Então, Allan Kardec ele se referiu à importância do passe à distância, embora não tivesse esse nome, porque esse nome ele vem surgir próximo à época de Kardec, mas ele vem se estabelecer mesmo enquanto o termo passe, né, depois de Kardec. E Kardec colocou na Revista Espírita o seguinte, ele diz, se reúnam todos os dias, durante alguns instantes, e peçam com fervor a Deus e aos bons espíritos que a assistam, e que a vossa ardente prece seja ao mesmo tempo uma magnetização mental. Então nos reunamos com fervor, né, com fé a Deus, confiando nos bons espíritos, e através de uma prece sincera e ardente, que ela vai funcionar como uma magnetização mental. E aí ele prossegue, para tanto, não necessitais estar junto a ela. Ao contrário, podeis, junto a ela, a pessoa, né? Ao contrário, podeis, pelo pensamento, levar-lhe uma salutar corrente fluídica, cuja força estará na razão direta de vossa intenção e aumentada pelo número. Dessa maneira, podeis neutralizar o mau fluido que a envolve, fazer isto, tende fé em Deus e esperai. Então, Kardec aqui coloca que no momento em que a gente se reúne através da prece ardente e sincera, né, e a gente direciona uma intenção, uma corrente fluídica se estabelece entre aqueles que estão emitindo e aqueles que estão recebendo. Então, isso é o passe à distância, né? E que está numa razão direta da intenção e do número de pessoas. Então, quanto mais número, quanto mais pessoas e quanto mais a intenção for direcionada para aquele propósito, você vai conseguir um bom resultado, né? Então, Kardec já tratava do passe à distância. E no livro Nos Domínios da Mediunidade, do André Luiz, André Luiz questiona, né, ao mentor Aulus o seguinte: e pode acaso ser dispensada a distância? Ele está falando, está se referindo ao passe. E aí o instrutor Aulus diz o seguinte: sim, desde que haja sintonia entre aquele que administra e aquele que o recebe. Nesse caso, diversos companheiros espirituais se ajustam ao trabalho do auxílio, favorecendo a realização, e a prece silenciosa será o melhor veículo da força curadora. Então veja que informação importante André Luiz nos oferece. O passe à distância funciona desde que exista sintonia entre aquele que administra e aquele que o recebe. Então, nesse momento, às terças-feiras, eu sei que às vezes bateu a dúvida, ou pode bater em muitas pessoas: será que esse passe realmente funciona? É lógico que funciona, né? Não é porque existe uma distância física que os amigos espirituais
companheiros espirituais se ajustam ao trabalho do auxílio. Então, diante dessa realidade que estamos vivendo, o plano espiritual se estruturou para nos ajudar. Então, ocorre a visitação aos lares, o que se forma um grande campo de sintonia com esse trabalho, através da prece, através da palestra, através de um momento de vibração. E esse momento é como se formasse uma bolha vibratória onde todo mundo está naquela mesma frequência. É um plano de sintonia. E através dessa sintonia de fé, de esperança e de confiança, que o plano espiritual nos auxilia. Porque no momento em que a gente solicita, né, e se coloca à disposição do passe à distância para receber, a gente está permitindo que um plano espiritual, que é muito respeitoso, adentre o nosso lar, a nossa casa, e nos ajude nesse momento. Mas é importante que a nossa sintonia, que a nossa confiança, que a nossa fé seja fortalecida nesse momento. E, resumindo, o passe à distância, né, podemos dizer que todos nós, espíritos encarnados, temos capacidade de expandir os nossos fluidos vital e mental. Todos nós, encarnados, temos essa capacidade de expandir, né, sob forma de energias eletromagnéticas, as quais se deslocam na atmosfera em direção a um alvo sob forma de radiações. Então, a capacidade que todos nós temos. E esse trabalho está se dispondo, onde uma equipe de passistas, né, se coloca à disposição, em concentração, em posição de fé, né, de prece, e vocês que estão recebendo, né, se colocam receptivos ao tratamento. Se colocam receptivos a receber aquela transfusão, né? Então, é um momento de interação profunda. Deixa eu olhar aqui. Essa imagem, acredito que ela resume bem. Alguém concentrado, em sintonia com o plano espiritual, pensando em alguém que está precisando, e ocorre o quê? A expansão das suas forças vitais e mentais em direção àquele que precisa. É assim que funciona o passe à distância, né? E para a dimensão espiritual, o fluido, ele não perde força em percorrer grandes distâncias. Ele tem outras propriedades que diferem das propriedades da matéria física que conhecemos. Então, o plano espiritual sabe manipular bem esses recursos, né, de acordo com a dimensão da realidade espiritual. E para a gente ir finalizando, né, um momento muito importante em que o passe à distância foi utilizado quando Jesus cura o servo de um centurião, né, que era um posto no exército romano, e ele é um homem muito distinto, ele apresenta características bem interessantes, né? Tanto que quem apresenta ele a Jesus são os judeus, porque ele era um bom homem, né? E ajudou na construção da sinagoga, né? Então, foram os judeus que apresentaram o romano a Jesus, e ele estava muito aflito. E eu trouxe um videozinho rápido que mostra esse momento da cura do servo, em que Amélia Rodrigues diz que, na verdade, não era o servo, não era um subalterno dele, mas era um filho dele, né? Era o filho dele com uma judia, mas que não era reconhecido oficialmente, então ficava aquela coisa meio escondida, mas era filho dele. É interessante, né? Foi rápido. Então ele não se sentia digno que Jesus fosse até o seu lar para curar o seu filho, na verdade, né? E aí ele diz: não precisa, se eu que sou romano posso dar ordem aos meus subalternos e eles vão aonde eu quero, você pode também, basta que você conceda a sua bênção, né? E Jesus diz: vai, tua fé curou o teu servo. Então, e aí logo em seguida eles testificam, né, a realidade do restabelecimento do rapaz. Então, isso é um processo de passe à distância, de cura à distância, que foi realizado por Jesus, mas que é realizado por todos nós também, diante da nossa realidade, da nossa posição evolutiva, né?
E com isso, nós podemos concluir que a fé é energia de vital importância, como diz a Meia Rodrigues, por irradiar vibrações poderosas que atingem os fulcros da nascentes que produzem os acontecimentos aí agindo. Vai-te, disse o amigo ao amigo confiante, e como crestes, assim te seja feito, curou-se o servo do centurião. Ao ouvir tais palavras, Jesus ficou admirado e voltou-se para a multidão que o seguia e disse: eu vos digo que nem mesmo em Israel encontrei tamanha fé. Porque a gente fica tão preocupado com a presença, em ver, em tocar, e aquele romano indigno aos olhos da sociedade, né? Indigno, ele tem uma fé tão grande que ele diz: não precisa que você vá, basta que você dê um comando, basta que você tenha uma atitude, que você mobilize os seus recursos, que eu tenho certeza que vai acontecer. Então, queridos amigos, queridos irmãos, que essa fé se fortaleça em nossos corações, que quando a gente tiver se sentindo fragilizado, né, entristecido, que a gente possa solicitar ao plano espiritual, aos nossos amigos espirituais, a Deus, a Jesus, que nos ampare. E com certeza o auxílio virá, né? Mas é importante que a gente mantenha a sintonia e a confiança firme, né? E que Jesus nos abençoe nessa noite, abençoe os nossos lares, a nossa família e a nossa caminhada, e que na próxima semana possamos estar aqui novamente. Muita paz para todos. Espera aí que eu vou dar o microfone para mim, pro Totti aqui. Ai, Alex, que palestra mais maravilhosa, porque vivendo essa pandemia, tantas angústias das mais diversas ordens, né? Às vezes a gente realmente, você usou palavras muito adequadas, né? As fragilidades de cada um. Sim. E às vezes a gente até duvida do potencial que nós temos, não é? E que Deus nos concedeu esse potencial todo de transmitir boas vibrações e também de recebê-las nos momentos de necessidade. E isso acalenta, né? Dá um colo para a gente nesses momentos tão de ansiedades e dúvidas e fragilidades como você trouxe. Muito obrigada, a palestra foi incrível. Eu tenho muita gratidão. Eu que agradeço. Muito um privilégio estar aqui com você, com o Totti e com todos vocês e essa equipe de passista maravilhosa que está aqui conosco. Obrigada, viu, Alex? Obrigada. Adeus. Bom, agora eu vou também deixar eu e você aqui nos bastidores, né? Tá. Vou deixar o Totti em evidência para que ele possa nos conduzir, então, nessa troca maravilhosa e com muita fundamentação doutrinária que vocês nos trouxeram, para que a gente acredite nas nossas capacidades e no nosso merecimento. Obrigada, Alex. A gente vai voltar aqui para o ar, mas agora, Totti, é com você, tá bom? Obrigado, Karina. Obrigado também, Alex, mais uma vez, né, pela excelente palestra, pelas excelentes explicações. Como é bonito a gente pensar que a gente tem todo esse contato com o plano espiritual, né? A gente nunca está desamparado. Como a gente recebe essas boas energias sempre que a gente se coloca à disposição delas, né? Gostaria apenas, antes da gente fazer o nosso passe à distância, de lembrar aos amigos que nos ouvem que os trabalhos da terça-feira começam às 7 da noite. Desde as 7 da noite, os voluntários estão concentrados e os passistas estão estudando conosco para a harmonização da nossa equipe e para essa conexão com o plano mais alto das esferas espirituais. Assim, esses nossos amigos, os passistas, estão a postos já há um bom tempo. E eu estou dizendo isso porque nós tivemos alguns pedidos aqui durante a transmissão com o Alex, de pessoas que nos solicitaram o passe à distância ou preces. A Elizabeth pediu pelo sobrinho Antônio e pelo amigo Paulo, que está com Covid entubado. A Rosana Aparecida Adão Ribeiro fez uma solicitação, a pergunta aqui para nós agora há pouco, se podia solicitar o passe à distância, e sim, pode, sempre que quiser, Rosana. E a Cadão pediu pelo pai, Carlos Adão, que também está entubado.
Então, eu só queria completar dizendo que, durante o nosso passe, todos vocês que pediram uma oração por terceiros, pensem neles também. Puxem em sua memória a imagem dessas pessoas, porque elas estarão recebendo tanto quanto vocês que estão aqui conosco. E digo isso porque, em algum momento, a nossa equipe aqui terrena, né? Nós que somos anfitriões, nós que coordenamos o passe à distância, podemos deixar escapar alguma mensagem, algum desses pedidos de prece, o que não é usual. Mas se em algum momento nós deixarmos escapar e não percebermos que você escreveu, saiba que não tem problema nenhum. Os nossos amigos do plano espiritual não falham. Nós falhamos, né? Nós aqui somos falíveis, mas os mentores do trabalho, os mentores da casa, esses não falham e eles estão olhando e orando, vibrando por todos nós que somos necessitados aqui na Terra. Então vamos agora ao nosso momento do passe à distância. Eu convido então, a partir de agora, mais uma vez, todos a se concentrar, fechar os olhos. Eu convido os nossos passistas também a buscar a concentração, lembrando da imagem bondosa do nosso Mestre Jesus. Muito bem, queridos irmãos e irmãs, nós estamos mais uma vez chegando ao fim das nossas atividades da terça-feira, mas eu vou convidar aqui mais uma vez a Karina, que foi a nossa anfitriã da noite, né, Karina, para que ela também possa fazer suas considerações finais. Fica à vontade, Karina. Depois de um passe e uma condução tão maravilhosa quanto essa, Toti, não tem muitas palavras, né, que sejam adequadas, porque toda essa vibração e essa transmissão de boas vibrações e energias falam por si. Só queria falar para todo mundo que o Alex não está aqui conosco, que ele tinha um compromisso, agora 15 para as 9, então ele pediu desculpas, mas agradeceu a oportunidade, mandou um abraço fraterno para todos e todas, tá bom? Só por isso que ele não está aqui para encerrar conosco. Bom, em compensação, Mirina, então, pode falar, por favor. Desculpa te interromper, mas em compensação, o Alex tem um outro compromisso conosco aqui no mês de junho, então ele volta em junho. Ah, e ficaríamos tristes se não voltasse, mas voltará, né? Porque ansiamos sempre das palavras, né, do compartilhamento de informações sempre salutares que ele tem para conosco. Bom, eu queria deixar um abraço, né, para todas essas pessoas que participaram aqui no chat, né, são muitas pessoas, me desculpem se eu não coloquei vocês em destaque, né, mas muitas pessoas aqui, olha, tem pessoas de Maceió assistindo, tem pessoas do Rio Grande do Sul, a Neuza, oi Neuza, tá boa, querida? Você tá, que a gente, olha, eu não conheço a Neuza pessoalmente, mas tá ela aqui do Rio Grande do Sul, lá de Pelotas. Tem aqui de Maceió, eu vi uma outra pessoa que eu conheço de Jundiaí, acho que tá aqui ou foi embora, enfim. Então tem pessoas de São Carlos, tem pessoas fora de São Carlos, para comprovar, né, que assim como essas questões da internet alcançam a todos em locais tão distantes, o passe também tem o mesmo papel, a mesma eficiência, e que a gente possa, todo mundo, se sentir muito amparado pelo mais alto, porque é certeza que estamos muito bem amparados, né? E dará tudo certo, com certeza, acreditem, né? Toti, muito obrigada por hoje, né? Obrigada a todos e todas, deixo você para falar o tchau, tchau, tchau. Karina, mais uma vez eu que agradeço, muito obrigado por ter nos presenteado essa noite com a sua presença, por ter conduzido também os trabalhos da noite. Nosso agradecimento mais uma vez público ao Alex e a todos os queridos irmãos e irmãs que nos acompanharam, tanto pelo Facebook quanto pelo YouTube. O nosso fraterno abraço e o convite, né, para que a gente possa se rever de novo na terça-feira que vem, sob as bênçãos do Cristo, sempre. Tchau, gente. Assim fiquem com Deus. Tchau, gente. Boa noite. Um abraço, Toti. Obrigada. Abraço. Tem uma criança aqui falando tchau, Toti. Tchau, Agnes. Beijão para você. Nossa próxima anfitriã, viu, Karina? Não é? Pois é. Tchau, turma. Obrigada.